Olá, tudo bom? Eu sou a corretora Mari da Imobiliária Face Norte. Hoje eu estou aqui no condomínio Bulemax e quero apresentar para vocês essa magnífica casa com 366 metros de área e 4 suítes. Eu falei para vocês que a casa era magnífica. Vocês gostaram? Me chama para maiores informações, corretora Mari, Imobiliária Face Norte.